Oriana. Eu acabei de rezar aqui. Bom, então, eu faço o nome do Pai para com ela primeiro. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Agora, minha filha, ó o salzinho. Ó o salzinho. Agora, rodear e voltar aqui de novo. Passa por aqui? Tá. Passa por onde aqui? Vai jogar água, fica bom. Já vai. Não, nós chamamos churrasco. Não. De carvão. Fica lá no Vem cá. Chora sem querer. Eu agora. Você vê. Vem cá. Os personagens cantores de raiz daqui da região, a dupla André Andrade, e ele está fazendo acabou de fazer uma parte do ritual lá atrás, como nós falamos um pouco de momento, e agora ele está fazendo outro ritual aqui, que é fazendo a volta da bandeira. Você gosta só? É o que ele mais gosta. Põe o dedinho aí. Só um dedinho. Põe na boca. Isso é importante que nós estamos vendo. Especialmente para a juventude. Ô, tomate, pela quinta vez. Na área da literatura. Ele é na área da música. E ele está mostrando aí que a fé é muito maior do que o mundo da arte em que nós vivemos, né? Então nós estamos vendo esse trabalho que eles estão fazendo aí. A seriedade com a doutrina, a seriedade com a vida espiritual. Porque nós não vivemos só desse plano material. Isso aí é importante. Não interessa quem seja, o importante é essa fé que eles têm aqui. Tá? Eu acho hoje aqui na residência do Sr. João da Mata, isso é muito importante que nós estamos vendo aqui, que hoje aqui na residência do Sr. João da Mata, Passa de cá. Não é Oriana celular? Aí é dúvida aqui. manda um pouquinho assim, tem que poder pegar. Aí tá bom. Agora, Aí tá ótimo. do meu jeito. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.
Cristo batizou João. João batizou Cristo. Eu te batizo, Oriana. Ele batizou no Rio de Jordão. Eu te batizo com a água de São João. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aqui, ó. Não, aqui, ó. Amém. Aqui, ó. Aqui, ó. João batizou Cristo, Cristo batizou João nas águas do Rio Jordão. Eu te batizo com a água de São João. Eu te batizo, Oriana, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Aqui, ó. O sal de novo. Vamos no pescoço. Agora nós voltamos lá, mas nós já rezamos três voltas, rezamos 3 vezes o crime dos pais. E agora? Está encerrado em nome do Pai e do Filho. Amém. Amém.